Olá, meninas! Tudo bom com vocês? O sol tá em tudo que é lugar hoje. O dia tá lindo, tá tudo uma delícia. Tá super quente, super gostoso. O verão tá dando oi pra gente. E o astral da gente também vai ficando bom, não vai? E hoje, pra aproveitar esse clima de verão e pra mostrar pra vocês, eu coloquei essas camisas brancas que eu prometi que iam chegar. Essa daqui, vocês estão vendo meus cachorros lá atrás, né? Tem um monte. Tem uma deitada, tem uma da minha filha. Essa daqui é uma camisa branca mais larguinha. Ela é evasiva. Depois eu vou mostrar, vou ficar um pouquinho mais longe pra mostrar pra vocês. E vai chegar aquela normal, que vocês também vão adorar. Olha o tecido, a leveza do tecido. É delicioso. Depois vocês me perguntam, que eu mando as fotos, vou tirar umas fotos minhas, para vocês verem como que fica numa mulher gorda. Eu tô de jeans destruidinho, né, podrinho. Eu tô de alpargatas na minha época, não sei como que chamava na de vocês. Depois eu vou tirar uma foto e vou mandar, tá bom? Mas o que hoje eu quero conversar com vocês sobre aqueles assuntos tabus que eu pedi para as pessoas entrarem em contato comigo. Duas entraram em contato comigo e pediram para eu falar sobre você ficar sequinha quando você está transando com seu marido. E que elas têm vergonha de passar creme e tal para não ser natural. Aí eu fiquei aqui pensando, mas gente, por que você tem vergonha? Não é o seu amor? Tudo isso faz parte do sexo. Essa preparação, esse passar do creme gostoso. A gente com a idade, os fluidos vão diminuindo um pouco, a não ser o tal do pipi que não diminui, parece que aumenta, a gente quer fazer toda hora. Mas, que tal você, antes de transar com seu marido, se você tá afim e tal, primeiro, cria um certo clima, né? Bebe um vinhozinho gostoso ou uma cerveja gostosa. Começa a esquecer os problemas do dia a dia, que eu preciso também pensar nisso, porque eu ando com muita coisa na cabeça, eu preciso eu me escutar também. Começa a tirar um pouquinho esses problemas do dia a dia, começa a esquecer um pouquinho e lembrar como era gostoso quando eram vocês dois, quando vocês transavam logo no começo do namoro. Porque eu brinco, namorado novo, a gente não tem problema nenhum de estar sequinho ou não estar, né? Porque é uma coisa impressionante. Mas com o tempo o relacionamento vai ficando mais normal e aquela paixão enlouquecedora, aquele furor que a gente tinha, desaparece. O amor é feito assim, ele é por etapas, mas tem hora que a gente precisa que essa lenha, a gente dê uma sopradinha. E que tal você soprar com esses cremes bacanas que tem? Eu nem me lembro muito o nome. Ô Cris, como que chama o nome daqueles cremes que existem? Ah, daqui a pouco eu vou lembrar e a Cris conta pra vocês, tá bom? Conta pra mim, ela vai dar uma lembrada porque eu não lembro. Calypso? Não. Como é que chama aquilo? Bom, daqui a pouco eu lembro que eu esqueci. E a Cris também é super esquecida. Mas aí, esses cremes, a gente pode simplesmente... KY, né, Calypso? É KY, tô ficando louca. A gente pode passar antes de transar, o marido pode passar pra gente, o amor da gente tem essa liberdade. É tão gostoso você criar essa intimidade com o teu amor. Não tenha vergonha. E primeiro, consulte o seu ginecologista, talvez tenha alguma outra coisa que você possa fazer. Mas os cremes estão aí para ajudar, não tenha vergonha. A indústria farmacêutica, ela está aí para nos ajudar. Ai, Cláudia, mais uma vez. Aí a outra, quando eu dei essa sugestão, a outra falou para mim, Cláudia, mas ardeu. Eu falei, então, acho que você pôs um com pimenta. Esse negócio de falar que você vai pôr pimenta, eu acho isso um horror, porque esquenta e tal. Quem falou que isso dá vontade? Quem falou que isso te dá tesão? Né? O que dá tesão é esse carinho, esse tocar no lugar certo. Eu não acho que essa coisa que arde, que esquenta, vai dar tesão. O que dá mesmo é essa paixão, essa coisa gostosa, esse envolvimento que existe depois entre o casal. Esse beijo gostoso, os beijos nos lugares certos, essas carícias que os homens não sabem muito fazer, eles precisam que a gente indique onde é que faça. Ah, mas eu tô casada há 20 anos, ele ainda não sabe? Às vezes ele também precisa que você fale, olha, que tal você pôr sua mão aqui? Ou então nem precisa falar, vai levando, vai dirigindo a mão dele para onde você quiser. Mas converse. Eu me lembro muito daquele filme Game of Thrones e eu sempre lembro daquilo, que era um bruto que estava naquela época lá que o filme mostra, um bruto que não amava a mulher, aos poucos com carinho ele foi fazendo ela foi fazendo ele se apaixonar por ela e transar muito gostoso, que antes eles transavam como animais.
Esse filme, logo no começo do Game of Thrones, é muito interessante, mostra bem o poder da sedução que a gente tem. Então, minha amiga, não tenha vergonha, use tudo que a indústria farmacêutica sugere para você usar. Consulta com o seu ginecologista, encaminhe a mão do seu marido para onde você quiser, esquece um pouco os problemas do dia a dia, toma uma taça de vinho ou de champanhe antes e depois também. Dorme gostoso no abraço dele. Eu tenho certeza que a sua manhã, o seu momento seguinte vai ser delicioso e memorável de novo, tá bom? E se você tiver mais perguntas, mais assuntos polêmicos que você quer que eu toque, que eu fale, vai me contando e eu vou conversando com vocês, porque eu não tenho vergonha nenhuma de falar de assuntos de gente. E nós somos gente, não importa a idade. E essa aqui é a camisa que eu falei pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo dar um pouquinho. Hoje eu resolvi gravar num lugar mais pertinho, porque tem muito sol. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês um pouquinho, mas eu vou... Olha, se você quiser, eu te mostro um pouco. Depois eu vou tirar umas fotos e você pode ver, tá bom? Então tá, queridas, um beijo muito grande pra vocês. E põe uma bijuteria bonita, deixa o decote aberto, levanta isso aqui, que esse é o charme da gente. Beijo.